Vamos orar ao Senhor agradecendo a Ele os dízimos, as ofertas, o sustento, a saúde, o trabalho, tanta bênção que o Senhor nos tem dado. Vou pedir à irmã Thalita Siqueira que venha orar a Deus e ao mesmo tempo ela intercederá pelos nossos irmãos enfermos cujos nomes temos em nossa lista.